Caso de um caminhoneiro acusado de arrastar uma moto na BR-101. Lembra dessa história? Lembra dessa história? Do, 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 das imagens que a gente rodou aqui no Balanço Geral também, na NDTV, né com toda a repercussão até nacional desse caso, né? Imagens impressionantes aí. Então vai ter júri popular desse caso, é Estevão Lima ao vivo com informação. Boa tarde. Olá, Rodrigo, boa tarde para você. Para quem nos acompanha aqui no Banco Geral, vai a Júri Popular sem o um motorista deste caminhão. Este caso que chocou né, todo o nosso estado, bem como o país, pela gravidade das imagens. Né? Um homem foi arrastado por mais de 20 quilômetros né, em cima do caminhão. Então, o Jefferson Alves Soares, que é o motorista condutor deste caminhão, vai a Júri Popular. Ele teria sido o motorista que colidiu contra a traseira de uma moto e arremessado uma vítima a Sandra Pereira de 47 anos e arrastado o veículo, a motocicleta, na, na frente do caminhão por pelo menos 20 quilômetros. Além disso, o marido da vítima ficou cerca de desse dessa distância toda agarrado ao caminhão junto enquanto ele circulava. Por mais que motoristas que passavam ali pela BR 101 também buzinassem e avisassem, o motorista parecia que não estava né, em condições psicológicas muito adequadas para a Poder dirigir. De acordo com o Ministério Público de Santa Catarina, o acusado teria usado cocaína e rebite na noite e no dia anterior da viagem. Ao ver a cena da moto e do homem praticamente preso ao caminhão, outros motoristas até pediram ajuda e, como eu falei, ninguém é, conseguiu parar este homem. O réu vai responder então por homicídio doloso por conta do assassinato de Sandra e também tentativa de homicídio qualificada por meio cruel e para assegurar a impunidade de outro crime contra o marido dela, além de deixar de prestar socorro imediato à vítima e conduzir o veículo com capacidade psicomotora alterada. A decisão de primeiro grau é passível de recurso e o processo tramita sob sigilo. Por isso, ainda não foi divulgado a data desse júri popular, Rodrigo.